Fato. Hoje nasce um novo tempo, um novo dia, vida nova. É agora, tá na hora da virada. O que ficou, ficou pra trás. Olha pra frente, querer mais. Começar um novo dia na melhor sintonia. Onda Oeste FM. O que ficou, ficou pra trás. Olha pra frente, querer mais. Começar um novo dia na melhor sintonia. Onda Oeste FM. O tempo voou e mais um ano se passou. É hora de recomeçar. Um novo tempo bate a sua porta. Uma nova chance pra realizar. Novos sonhos que temos e outros que deixamos pra trás. O que ficou, ficou pra trás. Olha pra frente, querer mais. Começar um novo dia na melhor sintonia. Onda Oeste FM. O que ficou, ficou pra trás. Olha pra frente, querer mais. Começar um novo dia na melhor sintonia. Onda Oeste FM. 100,3 Onda Oeste FM. 100,3 Onda Oeste. X504, canal 262, Rádio Onda Oeste FM, 100,3, Pinhumi, Minas Gerais. Jornal da Onda, segunda edição. Olá, boa noite para vocês. Está começando mais uma edição do Jornal da Onda. Confira agora os destaques desta sexta-feira. Prefeito de Piuí confirma que não haverá carnaval em 2022. Finalistas do 18º Concurso Estadual de Qualidade dos Cafés de Minas Gerais têm representantes da Canastra. Sicoobi Credialto comemora 30 anos. Presidente Dr. Nelson Soares fala da trajetória da cooperativa. Cláudia Faria é reeleita como presidente da Associação Comercial de Piuí. São Roque de Minas registra a segunda maior safra de café do município. Estelionato suspeito de diversos furtos na zona rural é preso em Bambuí. Atlético Mineiro é bicampeão do Brasileiro. Hoje é sexta-feira, 3 de dezembro. O JO, segunda edição, está no ar. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o Departamento de Jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Muito bem, estamos começando a segunda edição do Jornal da Onda nesta sexta-feira. E abrimos esta edição falando dos 30 anos do Sicoobi Credialto. E para trazer um pouco mais sobre, falar um pouco mais sobre a trajetória desta cooperativa aqui de Piuí, está conosco aqui no Jornal da Onda o presidente Dr. Nelson Soares de Melo. Dr. Nelson, seja bem-vindo. Muito boa noite. Boa noite, Edgar. Obrigado. Nelson, fala para nós da alegria e satisfação de estar comemorando hoje, exatamente hoje, sexta-feira, 3 de dezembro, 30 anos. É, três décadas, né, de existência de uma empresa é uma dádiva que compensa comemorar. As empresas no Brasil não costumam durar tanto tempo assim, né? 50% das empresas que abrem fecham em 2 anos. Então, é um feito permanecer crescendo, como a Credialto permaneceu esses 30 anos.
E o mais interessante que eu acho assim, que é uma instituição que cresceu junto com a cidade, né? Depois que veio a cooperativa, a cidade desenvolveu também muito, porque os recursos que antes eram desviados para fora ficaram todos para investimento dentro do próprio município. E é uma alegria a gente ver hoje 30 anos completos e com funcionários que entraram conosco desde o primeiro dia. É verdade. Nós ainda temos dois funcionários que estão conosco e desde o primeiro dia de funcionamento, que é o Emerson Kitica e o José de Souza, 30 anos. Tem muitos com 27, 25 e por aí. Então é uma empresa que preserva também os seus empregados, né? Porque é uma escola para todos lá. A gente aprende muito uns com os outros. Sem dúvida. Doutor, pela história, a história conta aí que no dia 3 de dezembro, né, inaugurou a cooperativa e eram 28 os iniciantes, né, os fundadores. Hoje a cooperativa já está aí na casa dos 12 mil associados. O que o senhor fala dessa... Inicialmente foram 28 produtores rurais que nós topamos a parada de enfrentar essa tarefa de criar a cooperativa. O Banco Central dificultava muito a criação de cooperativas. Equivocadamente, né, vamos dizer assim, ele deixava criar cooperativas setoriais. As cooperativas poderiam ser de funcionários de uma empresa, poderia ser de produtores rurais, poderia ser uma cooperativa de advogados, uma de médicos, e era muito difícil você criar cooperativa. As mais fáceis eram as de produtor rural, então por isso nós escolhemos isso. Mas, felizmente, o Banco Central foi indo e entendeu que as cooperativas não precisavam de ser segmentadas dessa forma, e hoje qualquer pessoa, qualquer cidadão, qualquer empresa pode se associar. Por isso a gente apresentou talvez um crescimento muito maior de uns 10 anos para cá. Depois que a gente ficou de livre admissão, hoje qualquer pessoa pode se associar. Nelson, em relação à credibilidade, o que é muito importante para uma instituição financeira, ter aí uma carteira com 12 mil associados, como que é para o senhor administrar esta cooperativa? A credibilidade, ela tem relação com pessoas, né? Você confia em gente. Ninguém confia plenamente em máquinas. O seu celular pode te trair, o seu computador pode te trair alguma hora, pode ser invadido, mas as pessoas, você tem que confiar nelas. Elas têm que ser confiáveis. E graças a Deus a gente teve durante todos esses 30 anos conselheiros, né, diretores na Crédito Alto, que pessoas idôneas da comunidade. Isso eu acho que é a base principal e o que trouxe assim a cooperativa com essa credibilidade que tem até hoje, né? E não só a credibilidade nossa, como também a credibilidade do sistema financeiro brasileiro, que é um dos melhores do mundo, né? A gente não vê banco no Brasil quebrar mais. Hoje existem os fundos garantidores que garantem os depósitos bancários e os depósitos de cooperativas, que evitam qualquer quebradeira. E também a supervisão do Banco Central é muito incisiva nesse sentido. Nós temos no Brasil um dos melhores sistemas financeiros do mundo. Nelson, em relação à expansão da cooperativa, da Crédito Alto, tem três agências aqui em Piuí e também em cidades da região. Qual é a importância disso? A importância é o seguinte, nós entendemos que a cooperativa, ela, ao ser criada, o Denise Omar Soares é que deu a sugestão do nome, Crédito Alto. Por quê? Ela está na região do Alto São Francisco. E nós entendemos que nós precisamos de desenvolver a nossa região. Nós não podemos ficar pensando só no município de Piuí. Porque o município de Capitólio, de Pimenta, de Dorisópolis, os municípios que estão em torno de Piuí, eles fazem negócios, eles utilizam do comércio de Piuí. E também é uma região que merece a assistência financeira de uma cooperativa forte. E aí nós expandimos então para as cidades em torno de Piuí. Chegamos aí a Capitólio, Pimenta, Dorisópolis, Córrego Fundo, né, e Piuí. Isso acho que dá uma representatividade maior para o Alto São Francisco. Em São Roque, a gente não teve interesse em abrir agência em São Roque, porque lá já tem uma cooperativa que atende muito bem as pessoas da cidade, e eu acho que estando dentro de uma cooperativa é um bom negócio. Tá, e só falando que é um bom negócio, explica para o nosso ouvinte qual que é a diferença
de uma cooperativa, as vantagens da cooperativa em relação aos bancos convencionais? As vantagens da cooperativa são muitas, principalmente o menor custo, né? Você pega um empréstimo a um juro mais barato e você aplica o seu dinheiro a um juro maior do que os bancos pagam. Por que isso? Mesmo que o banco te pagar 100% do CDI e a cooperativa te pagar 100% do CDI, quando fecha o balanço da cooperativa, o lucro que ela deu naquele ano é rateado com os associados que fizeram operações financeiras com a cooperativa. E normalmente você recebe um valor próximo de 20% a mais do que aquilo que foi combinado na sua taxa de aplicação financeira. As pessoas precisavam compreender isso mais para perceber o quanto é mais importante e mais lucrativo fazer negócio na cooperativa do que no banco. O banco está mais interessado no lucro para o seu acionista, que às vezes nem no Brasil não está, né? O dono desse banco pode ser um acionista de outro país que está ganhando dinheiro em cima do cliente aqui, né? A cooperativa ela não tem objetivo de lucro para seus donos que dirigem ela, mas para os seus donos que são associados, todos eles. Os 12 mil são donos, né? Então eu fiz uma pergunta interessante outro dia. Um menino me perguntou assim, mas você que está fazendo aquele prédio ali? Eu falei, sim, é a cooperativa nossa que está construindo o prédio. Mas você é dono lá do prédio? Eu falei assim, eu sou dono de uma parte do prédio, mas o seu pai também é, ele é sócio da cooperativa. Meu pai? Ele ficou admirado assim de pensar, meu pai também é sócio daquele prédio? Então as pessoas ainda não percebem completamente, né, o valor das cooperativas, não. Mas você vai ser dono, o Edgar vai ser dono também de um pedaço daquele prédio lá. Tá certo. E outro detalhe, Nelson, é o calor humano do atendimento, né? Totalmente diferenciado, né? Exato. A gente preocupa, por exemplo, com a real situação da pessoa. Nós não temos nenhum interesse em endividar a pessoa de uma forma que depois ele não dá conta de sair, né, do endividamento. A gente procura orientar o produtor rural, como ele deve fazer a adubação dele, que tipo de aplicação de medicamento que ele deve usar nas vacas e assim por diante. De uma forma a não empurrar como determinadas empresas querem vender o produto. Fala para ele assim, ó, isso aqui é muito bom lá para o seu cafezal, você tem que aplicar isso. Mas é isso mesmo que ele precisa? De repente nem é isso, né? Muitas vezes você já está com um solo riquíssimo em fosfato e você está pondo mais fosfato no solo desnecessariamente. Às vezes um adubo mais barato te atenderia perfeitamente bem. Então a gente procura, com os agrônomos que a gente tem, né, são empregados da Crediauto, presta esse tipo de serviço. E no comércio a gente tem feito muitas parcerias com a Associação Comercial, com o SEBRAE, para aplicar em Piauí determinados programas, né, de inovação, por exemplo, esse ALI, que é um programa de inovação para comércio, muito interessante, muitas lojas de Piauí que participaram, a gente vê o resultado. Piauí mudou, assim, de uns anos para cá. As vitrines das lojas são muito mais bonitas, né? As fachadas das lojas são mais bonitas. Tem melhorado muito no atendimento, a gente ainda pode melhorar mais, mas tudo faz parte de um desenvolvimento que vem junto. A cooperativa foi crescendo e a cidade foi crescendo junto. Tá, e dentro deste ponto de vista aí de parcerias, de relacionamento com a sociedade, o Sicoobi Crediauto tem uma presença marcante, né, no social. Nós podemos dizer aqui o concurso de café, por exemplo, cafés especiais. Chegou à terceira edição, revelando aí produtores que têm um cuidado, que produzem um café de boa qualidade, através desse concurso da Crediauto. Fala um pouquinho para nós, Nelson. Esse concurso eu tive a ideia de fazê-lo há 3 anos atrás. Eu tenho um enteado que mora nos Estados Unidos e trabalha numa trade de importadora de café, lá na Califórnia. E ele me falou que essa empresa importava café do Brasil, mas que só importava café do sul de Minas. Eu falei, o Piauí vende todo o café dele para o sul de Minas e eles compram pensando que o café é do sul de Minas. Não, nós precisamos de mudar essa página, né? Nós temos que fazer as pessoas que importam café lá fora, que eles estão comprando café da nossa região. E aí eu propus, então, fazer um concurso de cafés da região do Alto São Francisco. Então, toda essa região aqui, São Roque, Vargem Bonita, Capitólio, que está localizado, Dorisópolis também, está localizado na região do Alto São Francisco, a gente aceita cafés para esse concurso. E esse ano nós tivemos 59 amostras que participaram do concurso. O café que ficou em primeiro lugar no concurso da Crediauto
ficou em terceiro lugar no concurso brasileiro. Ele é realmente um café que atingiu mais de 90 pontos, né, na classificação dos Kill Grades, que fazem a prova, dando, né, a veracidade de que nós temos cafés de excelente qualidade. Aliás, todos os cafés que foram para o concurso da Credialto foram bebidos e atestados que tinham mais de 82 pontos. Ou seja, todos são cafés especiais. Vale muito mais, né? A saca do café brasileiro que ficou em primeiro lugar foi vendida a R$ 28 mil a saca. Interessante, né? Esse café, né, do Pedro Braz, que ficou aqui em primeiro lugar do concurso do Piuí, ele deve valer R$ 20 mil a saca. Então, é um diferencial enorme, né? Sem dúvida. Até aproveitando... Valoriza o produto. Eu ouvi um discurso do senhor recente, que o senhor falava na questão da importância de valorizar as coisas, a culinária, o que é produzido aqui na cidade, no município, na região. Queijo, né, que seja uma rosquinha, um doce... E isso é muito importante, tem muito a ver com o cooperativismo no incentivo dessas práticas, né, doutor? Edgar, eu acho o seguinte, nós temos hoje uma bacia leiteira muito importante, significativa. Isso graças a um trabalho que foi feito há 25 anos atrás pela Credial. Nós começamos agora a valorização do café. Isso é coisa que a longo prazo faz uma diferença enorme na renda do município. Nós tínhamos aqui uma empresa única que comprava o leite na região, que era a Nestlé. Pagava o preço que ela queria. Então o produtor não tinha sobra, não tinha lucro. Ele ficava praticamente trocando cebola. Ele não tinha renda, lucro com a venda do leite para poder fazer outros investimentos na fazenda. A partir do momento que surgiu a Credialto, nós financiamos a cooperativa de leite, que é a Cooperlate. A Cooperlate melhorou o preço do leite na região. A Nestlé nem interessou ficar mais aqui. Foi comprar leite lá para o norte de Minas, lá para a Bahia, onde ela conseguia comprar para o preço mais barato. É uma empresa que visa absolutamente o lucro. Já a Cooperlate é uma cooperativa de leite que foi viabilizada com recurso financeiro da Credialto. Os produtores, naquela época, fizeram um curso chamado Capacitação Rural, em parceria com o SEBRAE, desde essa época, desde 25 anos atrás, e um outro que foi um projeto chamado Educampo Leite, que ensinou as pessoas a produzir mais com o mesmo número de vaca, com melhor qualidade, passaram a ter mais lucros, conseguiram fazer investimentos em ordenhas e em estábulos muito mais saciados. Nós melhoramos a qualidade do leite do município. Com isso veio o queijo de melhor qualidade, né, que hoje é vendido pelo Brasil afora para todos os estados. Né? Então a gente imagina que isso deve ser talvez a renda mais importante da cidade hoje, porque é na mão de milhares de pessoas que saem vendendo queijos e que voltam no fim da semana trazendo dinheiro para gastar no comércio. Né? Então isso tudo acontece, não é por acaso, é porque lá atrás foi plantada uma semente. E isso vem dando frutos. E eu espero que o café da nossa região seja conhecido internacionalmente. Eles vão comprar café do Alto São Francisco. É verdade, doutor. Essa questão de lá atrás tem frutos. Certa vez o senhor comentou a questão do cooperativismo em relação ao perfil que teve também a presença do senhor ali, juntamente com a Credialto, que é uma instituição também muito valorosa da nossa cidade. Hoje, quando a gente fala para as pessoas mais jovens que Piuí não tinha uma escola particular, eles até duvidam, né? Mas na época que eu ajudei a criar o perfil, né, eu estava já há 120 dias com meus filhos dentro de casa sem ir para a escola, porque tinha uma greve geral de professores e parece que aquilo não ia ter fim mais. Eles não concordavam com o que o governo propunha, não voltavam para a sala de aula e os meninos sem aula, e foi ficando. Aí eu já tinha até feito meus planos de mudar para Lavras. A minha ideia é, eu não vou ficar aqui se eu não posso colocar os filhos na escola. Eu vou mudar para Lavras. Mas aí me veio o conhecimento de que lá em Lavras tinha uma escola cooperativa. Aí eu fui a Lavras conhecer essa escola cooperativa. E fiquei encantado com o sistema. Quer dizer, não é uma escola que visa lucro nenhum. Os pais que custeiam a escola pagam um preço muito mais barato e tem um ensino de muito melhor qualidade. Foi aí que eu procurei pais, companheiros lá do Rotary,
e amigos da cidade e propus para eles, vamos criar uma escola cooperativa? E acabei que dei conta. E o Perfil está aí hoje, uma excelente escola, né? Uma excelente instituição de ensino, que também foi financiada com recursos da Credialto. Se não tivesse a cooperativa de crédito para financiar a construção das salas de aula, talvez não tivesse aquela escola. Se não tivesse, hoje não teríamos os silos, a fábrica de ração da Coap, tudo isso foi financiado. A gente só comprava ração de outras cidades que fabricavam, aqui não tinha fábrica. Hoje tem tudo isso aí porque foi viabilizado. Infelizmente, os bancos às vezes emprestam dinheiro para uma empresa igual a Coap, assim, ó, você precisa de 1 milhão, eu te empresto 500. E agora? Você gasta os 500, o negócio não está pronto, não tem como fazer renda daquilo, e você precisa terminar. Justamente. E a cooperativa não. Quanto você precisa? Eu posso? É tanto. Então, você atende na plenitude a necessidade do associado. Doutor, o Sicoob Credialto está sempre pronto no presente, acontecendo, mas de olho no futuro. A sede nova vem aí, né? Fala um pouquinho desse novo prédio que está sendo construído aí. Eu acredito o seguinte, que as empresas que permanecem hoje em operação, né, não é só no Brasil, é no mundo inteiro, são empresas inovadoras, aquelas que promovem inovações frequentemente, que sejam pequenas inovações, mas a rádio aqui é um exemplo, isso aqui é uma inovação. Sim. Né? Então a gente vê que é uma empresa que inovou e que provavelmente vai durar mais tempo, depois vai inovar de novo. E a cada inovação que você faz, você injeta um sangue novo na sua empresa. E a Credialto, ela é uma empresa de inovação constante. Né? Desde a sua fundação, a gente vem promovendo, né, capacitação de todas as formas possíveis para os nossos empregados, para os associados, e a gente acompanha o mercado financeiro brasileiro e internacional. E aquele prédio ali, ele vai reunir tudo ali num lugar só. Nós vamos ter... Hoje, você anda pela cidade, você não tem lugar para estacionar um carro. Lá vai ter estacionamento para o associado. Nós temos 60 vagas disponível para ele estacionar o carro dentro da instituição. Fora as vagas que você ainda tem na rua. Agora, eu acredito que isso será suficiente. Mas se for preciso, a gente tem mais espaço lá para ampliar para mais uns 60, se for preciso. Então, uma empresa que tem estacionamento, ela tem um futuro garantido para frente. Sem dúvida. As pessoas não querem chegar num lugar e não tem onde parar, às vezes parar muito longe. Onde nós estamos hoje funcionando, é muito difícil. A gente, às vezes, para lá na Praça Padre Berico, ou lá na Praça da Matriz, para vir aqui na Credialto, porque não tem lugar para estacionar perto. Ali não, vai ter conforto. Né? Além disso, vai ter auditório, vai ter sala de aula. Esses projetos educacionais que a Credialto desenvolve junto com as escolas, que tem aula na Credialto também, de educação financeira, empreendedora e cooperativa, eles vão ter uma sala de aula bem equipada também ali no prédio. E além são muitas inovações. Da questão, né, ambiental, que tem essa preocupação, claro, doutor. Aquele prédio vai ser dotado, já está comprado, já está lá para ser instalado essa semana, a usina fotovoltaica, que vai produzir toda a energia que vai gastar no prédio. E também as águas de chuvas que caem em cima do prédio, elas não vão correr para a rua, elas vão para um reservatório e vai ser utilizada na limpeza, né, da estrutura que a gente tem lá. Então é um prédio feito de forma a respeitar o meio ambiente, né, preservação de tudo lá. Tá, inauguração para o ano que vem agora? Em breve, né? Estive lá hoje, está em fase de acabamento, dando as últimas pinceladas, estão pintando já por dentro e acredito que até março a gente está com a obra concluída. Tá bom, doutor, o senhor tem uma preocupação entusiasta em relação à questão cultural. Eu já observei isso, prova disso é um museu que o Sicoob Credialto mantém ali na cooperativa, registrando a história, a trajetória da cooperativa. E o senhor agora está entusiasmado também com o lançamento de um livro, registrando um pouco da história da cooperativa e também com pessoas importantes que contribuíram para o desenvolvimento de Piuí e região. Fala um pouquinho para nós. Piuí teve grandes mentes empreendedoras que nós não podemos esquecê-las. Elas são exemplos, né? E esses exemplos são importantes para o futuro das pessoas da nossa cidade. Ninguém nunca tinha pensado, a não ser, por exemplo, vamos dar um nome
de uma rua aí para uma pessoa. Parece que homenagem virou só isso, é o nome de uma rua, né? Não. Nós vamos fazer uma coisa mais moderna, mais inovadora. Nós vamos prestar uma homenagem a pessoas do futuro ou do presente, desculpa, do passado ou do presente, que fizeram grandes diferenças no empreendedorismo da cidade. Nesse primeiro momento, 40 pessoas vão ser homenageadas. E todos os anos, mais duas pessoas vão ser homenageadas na calçada da cooperação. É uma, na calçada, em frente ao prédio da Credial, vai ter um piso de granito com uma placa com o nome dessa pessoa. E o nome dela vai estar nesse livro. A biografia dela vai estar nesse livro, dizendo por que ele foi homenageado, o que ele fez de importante. E é surpreendente como é que você imagina que no início do século 20, 1920, 1928, por aí, um cidadão daqui montou uma usina elétrica, montou uma telefônica e instalou telefone nas fazendas. Isso aconteceu em Piauí, então gente inteligente tem há muito tempo, não é só hoje não. E essas pessoas ficam esquecidas, né? Uma delas, essa que eu estou dizendo para vocês, chamava João Lourenço Belo, ele foi até vereador aqui em Piauí. Uma pessoa extremamente empreendedora. Ele fez muitas coisas. É pena que morreu com 57 anos. Naquela época as pessoas ainda tinham uma sobrevida muito curta. Ele morreu cedo, com 57 anos, apesar de ter tido 24 filhos. E só um que sobreviveu. Isso é um fato interessante na história dele. E as histórias, outras, Padre Alberico, né, Dona Maria Serafina de Freitas, Álvaro Moreira da Silva, são muitas pessoas que vão ser homenageadas que vocês conhecem. E que quando a gente fala o nome, realmente essa pessoa fez a diferença no município. Né? E ao ler a biografia dela, você vai ver, puxa vida, eu não imaginava que essas pessoas faziam. Isso tudo vai ficar registrado e vai ficar lá no nosso museu, num computador, para você chegar e consultar a biografia do fulano, do ciclano. Vai estar tudo lá disponível, apesar da gente fazer um livro também. Mas à medida que foi entrando outros, a gente não vai ficar fazendo um livro todo ano. Mas as biografias que forem acrescentadas nos anos seguintes vão estar dentro do computador para consulta imediata no museu. Eu me preocupo com a história, né? Eu vou te contar um fato que ainda é praticamente desconhecido de todas as pessoas. Você acredita que eu tenho todas as minhas carteirinhas de estudante desde o primeiro ano? Olha, guardado. Só. Eu tinha lá na casa da minha mãe guardada a caixa de engraxate que eu engraxava sapato aqui na praça, aqui, ó. Estava guardada lá na casinha da horta da casa da minha mãe. Esses dias eu fui lá, tá lá a caixa lá que eu usava para trabalhar aqui quando eu tinha uns 10, 12 anos de idade. Eu trabalhava aqui na praça engraxando sapato. Então, são coisas que fazem parte da história. E se você perder isso, né, eu acho que isso faz a diferença na vida do jovem hoje. Eu estava dando uma aula para os meninos do perfil esses dias, e contando essas coisas, eu fiquei impressionado de ver o interesse deles. 25, 30 alunos ali na sala, ninguém falava nada, ninguém dava um pio. E quando eu terminei, depois de uma hora e meia falando, eu achei que eles não iam tolerar uma pessoa na minha idade, sem nenhuma didática, talvez, para dar aula. Eles ficaram ali impressionados de ver aquelas histórias e depois me encheram de perguntas. Queriam saber tudo. Você vê, olha, nós é que não estamos sabendo direcionar essas crianças, esses jovens, né? A gente precisa de ter mais objetivo. Bem, são 6 horas e 42 minutos. Doutor Nelson, quero te agradecer por ter vindo aqui, aceitado o nosso convite, falar um pouco para as pessoas conhecer mais sobre o Sicoob Credialto. A gente teria aqui muitas outras perguntas para fazer. E leve o nosso abraço, o nosso cumprimento a todos do conselho, diretores, colaboradores, pelo belíssimo trabalho que faz em nosso município. Muito obrigado. Obrigado, Edgar. Obrigado a toda a equipe aí da Onda Oeste, que a gente está sempre, né, em contato com vocês e vendo o trabalho extraordinário de jornalismo que hoje fazem e que
é a única coisa que a gente pode realmente levar em consideração. Porque televisão hoje a gente não tem mais prazer de ver jornal em televisão, porque você sabe que você vai escutar uma mentira. Mas aqui a gente vê que vocês contam a notícia. Tá certo. Isso é muito importante. O jornalismo é isso e eu dou muito valor e parabenizo muito vocês pelo trabalho excelente que vocês fazem. Tá? Muito obrigado. Boa noite para o senhor. Boa noite. Tchau, tchau. 6 horas e 43 minutos. Na sequência do Jornal da Onda, iremos conversar com a Cláudia. Ela foi reeleita presidente da Associação Comercial e Empresarial de Piuí. É daqui a pouco. Visite Capitólio. Visite a nossa região, da Serra da Canastra e do Lago de Furnas. A cidade de Piuí está localizada bem no meio dessas duas preciosidades. E hoje, nós somos o portal dessas nossas belezas naturais. Paisagens e lugares maravilhosos. Hospedagens de acordo com a sua preferência, do mais simples ao requintado gosto. A nossa mineiridade está aqui te esperando. Faça sua viagem com tranquilidade e muita emoção, visitando o Lago de Furnas, as cachoeiras e os cânions exuberantes. Além de se deliciar com a nossa típica comida mineira, temos vários restaurantes no centro de Capitólio, Piuí e em toda a região. Pratos de dar água na boca. Capitólio, um destino perfeito para sua viagem, com muita alegria, descontração em família e sabe o que ainda mais oferecemos a você? O calor humano e uma enorme receptividade. Visite Capitólio e nossa região. Incentivo ao turismo, uma campanha Onda Oeste, mostrando o que temos de melhor para o mundo. Telnet Telecom apresenta Conexão Segura. Para a segurança de sua rede, é recomendado protegê-la com uma senha que contenha letras e números e trocá-la periodicamente. Desempenho. Quanto mais pessoas estiverem usando a sua rede, menor será o desempenho por causa da divisão de dados. Então, se você quer o melhor desempenho e velocidade na conexão, não compartilhe sua senha ou evite que muitos dispositivos estejam conectados simultaneamente à sua rede. E atenção para essa dica! Dê preferência a uma conexão via cabo entre o roteador e seu dispositivo e tenha uma transmissão de dados livre de interferências e com mais velocidade. Vitalnet Telecom. Conexões para toda a vida. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. Estamos de volta com o Jornal da Onda, segunda edição. Agora são 6 horas e 46 minutos. E na última terça-feira, a Cláudia Faria, proprietária do supermercado Marcopan, ela foi reeleita presidente da Associação Comercial e Empresarial de Piuí. Uma entidade como o Sicoob Credial que tem uma importância muito grande aqui para o desenvolvimento do comércio da nossa cidade. E ela está aqui para conversar com a gente. Bem-vinda, Cláudia. Boa noite, tudo bem? Boa noite, joia. Cláudia, fala para nós dessa reeleição. Aceitou o convite novamente para continuar dirigindo a entidade, a Associação Comercial? Então, Edgar, a início a minha intenção não era de recandidatar, né? A gente esperava que surgisse aí, né, uma chapa nova com um pessoal novo, mas a gente esperou até o último momento, não apareceu, né? Aí, assim, o pessoal da diretoria sempre do meu lado me apoiou. Então, a gente resolveu, né, continuar nessa empreitada, né, na CE, que em janeiro agora completa 50 anos, né? Uma instituição de uma longa história bacana aí. A gente está aí anos. À frente. Nossa, tem muita história, né, Cláudia? Muita. Ô, Cláudia, dirigir uma entidade como Associação Comercial ou qualquer outra tem as suas dificuldades naturais do dia a dia. Mas você foi muito guerreira, muito firme nesse período que atravessou na pandemia. Né? Você sabe muito bem que a associação foi muito cobrada pelo comércio, pelas pessoas, em posturas, em posicionamentos. E como que foi isso? Olha, a CE procurou agir da melhor maneira possível, né? Apoiando sempre o associado, entendendo que viveu um momento difícil, né? O fechamento do comércio foi difícil, né?
Então, assim, e a gente sempre procurava explicar que a CE a todo momento estava ali batalhando da maneira correta, né, junto com o seu lado jurídico. Então, tudo que foi possível para a CE fazer foi feito, sabe? Isso a gente tem plena certeza que a gente lutou. A gente fez o que foi possível para tentar deixar o comércio aberto, mas, porém, Edgar, entendendo a saúde. Sim, a gente viveu uma coisa que a gente nunca esperou viver no mundo, né? É verdade. Uma pandemia, então a gente tinha que pesar a saúde e o comércio. E a CE tentava equilibrar os dois lados. É verdade. Né? Eu acompanhei isso de perto e vi que realmente vocês tiveram ali muita firmeza, uma postura de tentar fazer essa... Uma postura diplomática mesmo, de tentar encontrar o equilíbrio e olhar para os dois lados. Ô, Cláudia, e como que você está vendo agora com essa queda dos números da Covid aqui em Piuí, na região? Você está observando que o comércio já está tendo um retorno, um reflexo melhor? Tá, sim, com certeza. Ontem foi até a carreata da CE. Você vê a alegria do pessoal. Acho que tinha muito tempo que tinha uma carreata tão bonita igual foi ontem, sabe? Que bom, Cláudia. E assim, o ano que vem a gente está com várias ideias, vários projetos. Então, assim, eu acho que, sabe, vai crescer, vai melhorar, igual já está melhor na cidade. Então, assim, a gente está com uma fé incrível, assim, que vai melhorar, que vai essa pandemia vai dar uma acalmada, né? É isso que a gente espera, poder fazer aquilo que a gente não pôde fazer, né, durante aquela pandemia. Sim, todos nós ficamos travados, né, em relação ao que podia ser feito ou não, e tivemos as nossas dificuldades. Agora me diga uma coisa, pode completar? E assim, falando que a gente nunca deixou de trabalhar e de ajudar o associado, sabe? A gente estava sempre ali, sempre ajudando, sempre fazendo o que era possível, né? Tanto eu como a equipe da CE, que eu falo assim, que graças a Deus a gente tem uma equipe maravilhosa, né? Realmente, um time assim, campeão. Eu acho que a gente sozinho não faz nada, a gente precisa de um time do lado da gente. É verdade. Cláudia, tivemos ontem a carreata, a abertura do Natal na cidade, e agora vem os horários, né, de funcionamento do comércio, tem lá no Facebook da Associação Comercial. E qual que é a expectativa para esse final de ano? Como é que o comércio está sentindo aí os empresários? Em relação às vendas? Sentindo que... Não, melhorou bastante, né, Edgar? O pessoal não tinha como sair, não tinha, mas, assim, com todo mundo que eu converso, só tem falado que tem melhorado, né? Até eu mesmo, que sou empresária, tenho supermercado, tenho buffet, então, assim, melhorou bastante. Então, a expectativa é muito boa. Que ótimo. Cláudio, qual que é a sua mensagem que você deixa aí para os associados, para a comunidade em geral, sabendo da importância e da força que tem uma associação comercial? Então, as pessoas têm que saber, têm que conhecer um pouco mais sobre a associação para fazer parte, né? Gente, a minha mensagem é para a população, né? Eu acho que a gente compre no comércio local, valorize o que é nosso. É daqui que a gente gera emprego, né, tira o sustento. Então, vamos valorizar mais o nosso comércio, porque eu acho muito importante a valorização. Tendo em vista que nós vimos na pandemia, por exemplo, obrigatoriamente o comércio teve que fechar. Isso. E o caos que isso gerou. Agora, se as pessoas, às vezes, deixam de comprar aqui no município, vai comprar em outros lugares, pode acontecer. Não está vendendo, eu vou ter que demitir um funcionário aqui e outro aqui. Então, essa valorização é muito importante. É muito importante. E eu conto com o pessoal da Onda para, né, ajudar a CE nessa campanha de valorização do comércio local. Que bom, Cláudia. Eu quero dizer que nós estamos aqui sempre às ordens. O que você precisar, nós temos interesse em fazer essa promoção também, incentivar as pessoas a fazer compra aqui no comércio, na cidade, no município. Então, pode contar com a gente. Eu quero te parabenizar, né, por ter exercido esse mandato aí na Associação Comercial e pela coragem de ter aceitado novamente. Né? Você é uma mulher de muita fibra, muita garra, e isso é importante. Né? A mulher presente ali no comando da entidade, que tem uma importância muito relevante aqui no município, parabéns e sucesso na sua trajetória aí. Obrigada, Edgar. Obrigada a todo o pessoal da Onda aí pelo carinho, pelo apoio. Agradeço de coração. Então tá, um abraço, foi um prazer falar com você. Até Obrigada. Logo. Agora são 6 horas e 52 minutos. Daqui a pouquinho, após o intervalo comercial, o Paulo Rezende chega trazendo informações sobre... A importância da Serra da Canastra é muito valiosa para nós e nossa região, e para diversas outras cidades e estados, que é banhado pelo Rio São Francisco, que tem sua nascente aqui. Linda,
Famosa e exuberante pela sua beleza, a Serra da Canastra foi nomeada na época de 1972 por ter seu formato parecido com o de um baú. O parque protege um cenário de rara beleza, com a sua vegetação de transição entre a borda da Mata Atlântica e o início do Cerrado, com predominâncias de campos de altitude que abrigam inúmeras espécies da fauna e da flora. A Serra da Canastra é um destino perfeito para a sua viagem com muita alegria, emoção em família e sabe o que mais oferecemos? O calor humano e uma enorme receptividade. Visite a Serra da Canastra e a nossa região. Incentivo ao turismo. Uma campanha Onda Oeste, mostrando o que nós temos de melhor para o mundo. Estamos de volta com o Jornal da Onda, segunda edição. São 6 horas e 55 minutos. Paulo Rezende, boa noite, seja bem-vindo mais uma vez. Tudo boa bem? Boa noite, Edgar. E boa ontem noite a foi, todos que estão foi em bi? Casa. Ontem foi bi, Edgar. Final... Fala pra nós, do Atlético. Finalmente aí o título do Atlético saiu. A gente já tinha vindo aqui várias semanas, né, Edgar? Falando aí que poderia acontecer. E ontem finalmente saiu, mas foi sofrido. A gente preparou uma reportagem especial que conta toda a história do título do bicampeonato do Atlético. O Atlético dominou todo o campeonato. Foi o campeão do primeiro turno e com a vitória sobre o Bahia, assumiu a liderança também do segundo turno. Quebrou o recorde de vitórias em sequência jogando em casa. Até agora 15, mas que pode virar 16 no domingo. Quebrou o recorde de público do novo Mineirão. Tem um craque e o artilheiro do Brasileirão. Cenário tranquilo? Que nada. A torcida do Atlético tem um mantra que mostra bem como foi a noite de ontem. Se não for sofrido, não é galo. E como foi sofrido? Somente a vitória dava o título antecipado ao galo, mas foram os donos da casa, lutando contra a degola e empurrados por mais de 30 mil torcedores na Fonte Nova, que fizeram a festa primeiro. O Bahia chegou a abrir 2-0 e parecia que o tão esperado bicampeonato seria adiado. Mas Cuca, treinador da maior conquista do clube com a Libertadores de 2013, já sabia: se não for sofrido, não é galo. O treinador então ousou e trocou o meia Nátio Fernandes e o chileno Vargas por Natan e Sacha. E os dois transformaram o jogo a partir dos 26 do segundo tempo. Passe de Natan para Sacha e pênalti cometido por Luiz Otávio. Hulk, sempre ele, cobrou e marcou o seu 18º gol no Brasileirão. 2 minutos depois, Keno fez um improvável. Cercado por 3 defensores do Bahia, ele cortou para o pé direito e finalizou no canto. Preciso, impecável, 2-2. Mais 2 minutos e a virada. Natan, que entrou muito ligado na partida, construiu a jogada pela direita e rolou para Keno. De fora da área, ele acertou o canto de Danilo Fernandes e virou herói, assim como Dadá Maravilha, ao anotar o gol que valeu a primeira taça contra o Botafogo, lá em 1971. Noite épica, assim como são as conquistas desse clube que adora testar o coração do seu torcedor. Em Piuí, um misto de tensão e explosão foram vistos. Torcedores do Galo ocuparam as ruas e os bares da cidade e, enfim, soltaram o grito de é campeão. Em Belo Horizonte, mais festa, com direito a show do cantor Bel Marques em cima do trio elétrico. O Atlético é o campeão brasileiro depois de 50 anos por merecimento, por ter sido o melhor time do campeonato, por ser o time da virada e até por saber sofrer.
Como eternizou o escritor Roberto Drummond, se houver uma camisa branca e preta pendurada no varal durante uma tempestade, o atleticano torce contra o vento. E ontem, o vento perdeu. Parabéns, Clube Atlético Mineiro, bicampeão brasileiro. Clube Atlético Mineiro, uma vez até morrer. Muito bem, parabéns aí, Paulo, pela sua reportagem, parafraseando aí o Drummond, né? Roberto Drummond, grande escritor atleticano. E o vento perdeu dessa vez. Parabéns aos atleticanos. Queria mandar um abraço aqui para o Nilson lá de Capitólio, está acompanhando a gente pela live, atleticano doente. Um abraço também para a Cláudia Rosa, outra atleticana, e para o pessoal do Galo Canastra, que nos cedeu as imagens aí da comemoração deles ontem aqui em Piuí. Tá certo, temos que cumprimentar mesmo todos os atleticanos. Foi uma campanha fantástica do Atlético, mereceu a vitória. Lindo jogo de ontem, né? Começou perdendo e depois virou. 2-0, ninguém acreditava mais, eu acho, que seria campeão ontem, mas com o Galo é assim. Eu gostei muito de assistir o jogo, assisti com meu filho ontem e confesso que fiquei assim, emocionado de ver, né, a reação dos atleticanos. Isso é muito bom, isso é muito bom. Eu tenho uma simpatia com o Cruzeiro, mas nesse momento nós somos Atlético, nós somos mineiro, temos que torcer para o time mesmo. Tem que torcer por Minas, né? Evitar o tricampeonato do Flamengo. É verdade. Paulo, muito obrigado pela sua participação, parabéns pela reportagem. Obrigado. A gente se fala na segunda-feira. Bom final de semana. Bom final de semana, um abraço a todos. Agora são 7 horas em ponto, encerrando aqui mais uma edição do Jornal da Onda. Muito obrigado pela sua companhia, você no FM 100,3, você nas redes sociais, no Facebook, YouTube, site, aplicativo, nas nossas plataformas digitais. Muito obrigado pela sua companhia. A gente se fala segunda-feira às 8h30 da manhã, tem Roseli Amorim e o JO Primeira Edição. E eu volto, né, segunda-feira às 6 horas da noite com o JO Segunda Edição. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Excelente sexta-feira, noite de sexta-feira. Um ótimo final de semana para você e toda a sua família. Até lá, boa noite. Você ouviu Jornal da Onda, segunda edição. Onda Oeste. As melhores novidades do sertanejo tocam na Onda. Só quero saber. Um pagodinho.